Agora tá do Fest. Ó, mamãe. Pronto, eu coloquei do Fest. Tá pra onde, mamãe? Ali minha casa. Aqui, mãe. Ó. Vem cá tirar foto. O seu celular é qual, tia? É, tia. É. Moto G. Moto G? É. Olha o sorriso. É. Tá linda, mamãe. Tira a foto você junto com ela, rapaz. Vai ficar aí. Olha pra cá, ri. Os dois. Tira o celular da frente do seu rosto, Miguel. Abraça ele, mamãe, vá. Abraça. Abraça. Abraça ele. Abraça.